Bom dia, pessoal, bom dia. Bom dia a todos e todas. Vamos saindo aqui. Posto Bom Gosto, no município de Antas. Mesmo na saída do posto. Indo na próxima direita. BR-110. Indo na próxima direita. Já entramos, pegamos e estamos indo. Canal Adma Jerônimo, Chofé. Estamos aqui na BR-110, município de Antas. Estamos indo aqui sentido Poços de Caldas. Poços de Caldas, Minas Gerais, Brasil. Aí vou descarregar lá, vou ir vazio lá para São Paulo. Deixar aí os baús que vai para outro cavalo. Um que tá lá, já aguardando esses baús. E de lá eu vou descer para Caxias. Pegar dois graneleiros, 30 metros, 9 eixos. Deixei de ser baúzeiro, agora vou ser o graneleiro. A minha companhia vai ali. Vem ali atrás, que eu tô na frente, puxando o comboio. Nosso amigo Paulo Ricardo, da cidade de Serra Branca, filho do seu Almir. Também é chofé profissional da Campinense Transporte. E estamos aqui no DAF. É tudo diferente, moço. Outra vida, outro caminhão. Outra hora eu faço um vídeo aí mostrando o caminhão pra vocês. Mas se quiserem seguir no Instagram, já tem vídeo lá mostrando eles. Mostrando ele. Quando eu peguei lá na DAF de Campina Grande, né? Entendeu? Vamos que vamos, arrochando lá com as bênçãos de Deus. BR-110, município de Antas, altitude 360 metros, no nível do mar. E aí vocês estão vendo como é que está aqui a região de Antas, né? Deu uma chuva e as estradas aí, ó. Tá desse jeito aí. Quem for rodar por aqui agora, já quase no final de novembro, né? Então para dezembro, pode ter certeza que é só o ano que vem agora. Mudou até o rastreamento. Novos aparelhos, não, mesmo Sascar, né? Mas é outro tipo de aparelho mais sofisticado. Agora é tablet. É negócio danado. Temperatura 23,5 graus. São 5 horas e 40 minutos. Estava
céu tá nublado. Chove aqui não. Uma noite quente aqui, só não veio com som. É colocada, fazia tempo que manhã no sul, viu? vocês comentam também, né? Comenta aí o novo caminhão, quando vocês virem ele, assistir, ok? Saí de um voo, vim de no DAF.
já tá começando a ficar seca, né? Começando a mudar, pô. O milho já tá seco ali já. De velocidade, chega 90 ele dispara. Tem que estar segurando de vez em quando aqui. Força ele tem, viu? Esse aí, esse caminhão vai buscar laranja, as grades em cima ali, ó. Laranjeiro.
levando e desviando dos buracos. Eita Jesus Cristo. Vamos pegar a chuvinha, viu? Olha, já mudou o clima ali. Lá atrás tava nublado. Aqui em Feira vai estar chovendo. Vai saber, né? -22,5 graus, tá subindo a temperatura. Independência Antas.
Aqui o pessoal anda mais no acostamento que é o cara dos buracos mesmo, viu? Aqui tem que ficar esperto com os buracos, ó. Eita Jesus, quando é que vão arrumar de vez isso aqui, hein? Quando será? Jogaram uma carcaça ali. Sempre é aqui, ó. Tá vendo? Então, um mês atrás estava bonzinho. Dois meses, eu acho. Né, lá todinho espalhado pra comer. Tudo novinho. Então, aí tem um acidente, pegou fogo aqui, viu? Ah, pá, o cara caiu aí embaixo. Olha o tanto que ele andou e pegou fogo. Carregado de soja. E lá vem chuva.
motoqueiro, motoqueiro. Ele tá com medo da chuva. O Delta agora tem companhia. Chegou mais uma. Depois... É Odete e Ivete. Depois que o Ivete chegou, a Odete não deu um pio mais não, viu? Ciúme. Chuva começou mesmo. Aqui uns 10 dias aqui tá tudo verdinho de novo. Isso é bom, isso é muito bom. Ele não sabe, aqui. Não sei nem o que você tá. Ele sabe onde você tá aqui. Thank you.
que é esse aí, esse apito. Limite de velocidade 70 km, ele vai disparar, pia, quando nisso. Limite de velocidade de 91 km para arrancar. Sascar é 91 km, tá aqui no carro, tá dando 70. Dispara com 70. Chegando em Cícero Dantas. Bahia. Brasil, BR 110. Altitude 410 metros. Cícero Dantas tinha um amigo meu, tava 10 anos, até parente do dono aqui, é tio dele, Babá, chama de Babá, gente boa. Eita, baixa cruzeta do caramba, não para quieto não. Gente boa demais. Cícero Dantas.
Fortunatuba. Começou a safra da laranja. Já tá começando a aparecer saco para vender aqui. Entrando aí, no contorno aí, indo para a esquerda, você vai para Aracaju, para BR-101. Só que é uns 200 quilômetros, né, para chegar lá. Começou as viagens de ônibus, né? Que tá passando de ônibus descendo pro Nordeste. Tá descendo com força, viu? É só vai aproveitar mesmo as férias de dezembro. Esse ano as praias lá lotam. Com certeza. Passa de 90. Ih! Dispara tudo aqui dentro. Tô testando tudo no carro. Última saída de Cícero Dantas. Ribeira de Pombal tá 27 km. É
só aquele trechinho mesmo. É só aquele trechinho mesmo que tem lá atrás. E tá com os buracos. Aí passa de boa, tranquilo. Heliópolis, 16 quilômetros. 16 quilômetros para divisa Bahia com Sergipe também. Só que por aí é um sobe e desce danado, né? Rapaz, nem bom dia da... Calou-se mesmo ela, viu? Deus te deu.
BR-110, altitude 340 metros. Região de Cícero Dantas. Sentido sul. Altitude de 350 metros agora. Temperatura 23 graus. 6 horas e 24 minutos tá fazendo. Canal Adma Jerônimo Chofé. Agradeço a todos os inscritos. Os que não são inscritos, peço por gentileza. Se inscreva no canal. Para ajudar o canal a crescer. Compartilha, comenta, respeitando as diretrizes do canal do YouTube. E dá aquele like. Para ajudar o canal. Ok? Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe vocês todos. Haverá mais vídeos. Estou no implemento novo, como vocês viram. E haverá mais vídeo aí. Principalmente agora que vou descer para o sul. Aguarde, haverá mais viagem. Decorrer vai entrando aí. Um bom dia, um abraço para todo mundo. Canal Adma Jerônimo, o Chofé. Fiquem todos com Deus. Fui.